Porque os homens são tão violentos? Porque tanta guerra e destruição? Porque os homens são tão violentos? Porque tanta guerra e destruição? Falta alguma coisa neles. Buscam a paz com armas. Mantém o silêncio com a força e fazem da fome um destino. São carentes do amor, da vida que transforma seus princípios, suas almas. Não por força, nem por violência, mas pelo Espírito de Deus. Nem por violência, mas pelo Espírito de Deus. Coisa neles, buscam a paz com armas. Mantém o silêncio com a força e fazem da fome um destino. São carentes do amor, da vida que transforma seus princípios, suas almas. Não por força, nem por violência, mas pelo Espírito de Deus. Força, nem por violência, mas pelo Espírito de Deus.